Quem subir, joga pra baixo pra isso também, só pra sacanear. Não é tudo isso não. Vai lá. Acho que é umas 5 vezes mais que o peso dela. 20 vezes. Não, é bem. 20 vezes, ó. Eu já achava que era 100 vezes. Não, eu sempre pensei em 20 também. Daí o Jonas confirmou. Tem uma na ponta lá querendo ajudar, tá disputando ainda. Eu acho que ela tá fazendo uma força danada aí, ó. Ela está ajudando, a da ponta de cá só tá atrapalhando. Atrapalhando, tem que ser. Tá ajudando a empurrar no ar, é bem difícil empurrar. Mas olha aqui como ela tá puxando, olha aqui, Jana. Ela tá de ré e tá bem puxando, a pequenininha tá, sei lá, fazendo o quê? Nossa, olha a pata dela. Não, deixa eu parar de falar. Ah, não, a pequenininha tá ajudando o povo. O povo vai chegar Por que você trouxe? Por que serve? Você trouxe a mercadoria, hein? Ela vai falar, sei lá, tá no meio do caminho. Fazer a casinha dela. Alguma coisa ela vai